organização, né? Organização, né? Conforme meu líder, 14 líder, acolhendo na orientação, né? De Hankatak. Comando da luta, Hakarak de Hankatak. Tem que ir à organização ainda. Quando Ro Lusitânia, Portugal, né? Toma aí. Tem que ir à jovem lobo que está preparado para mate. Mate ou halorar um terror, né? Por aí, né? Então, nem orientação. Então, a mim, lobo que a mim, tudo por lima, né? Preparado, né? Preparado, né? E, se momento, né? Ro, né? Toma aí, né? E dili, ponte cais dili, né? A tu comando da luta de Hirus Amiga, a tu itau ko ahna gora ma kami ba komar kamos. Antara ami tama hotu balara no, ami soya am balara ma mate hetasi ka ami atu halo rahum ka halusa. Ne ami pronto ona. Tama orenta saune juramento ne de mate kamore su kora sikana. Mas kal mate biang ka maroma la fodalam par depesi rolo sitane ne mos lamai to timor. Antara husineba ye preparasaun. Preparação. Mas molo aqui, né? Molo preparação ainda, né? Que já dia ainda, e a motayel. Saudoso Sebastião Gomes, mate. Depois ainda, né? Saudoso mate, né? E resolve no buquida, mas suba a igreja motayel, termaço que saudoso Sebastião Gomes. Companheiro, camarada Zulia Almausiri, Alessio Cobra, Boni Maliana, Serna Subar Hotu ya, Zogan Lubukira Mak Subar ya, Zogan Lubukira Ne Subar ya, Igreza Motayel Ho Amor Ricardo, Don Bispo Ricardo Matabian, Momentu Ne Ihanaba, Zogan Serna Subar Ihanaba, Tama Sira Perseguidos, Ne, Hetan Amiasa, Bapak Tukar, Tama Sira Subar Ihanaba, Tama Momentu Kono Sebastião Mate Dadarsa 5 Horas Ne Hautoa ya, Hau to by a igreja motayel, hau se hanoi hela if colega catequista ida. Catequista ida ne agora se la sala ne ferico naran dona Maria. Catequista ne que se la sala ya na bazar tete manebe a hola tena ne ne municipio nebe, mas se la sala ne hela ya de bonoco. Ni a neto a medio anos, calma pa. Mas hau momo a mi momento jovem lobo kira, hau hona colega ida matete hotel nanu geger. Ami toba ne hakara sona militar se odit makena bana am sona matetia tamana mawale matena mas toba la ihe ben tau si to sau mana sa ami halai fila fale ba uma halai fila hau halai fila fale ba kuluhun si to sau komes ala diak antau ami bahako e Sebastian Gomes hau kara tete ihe ne laos dian tamba hau hakara Gaba sola fale colega selo mas ia hakoi Sebastião Gomes né né ia jovem na rua que colhe inglês mostro nem que honia colega nem saudoso teona ani bidaules dere mate tinan hira bakoto hakoi ia zardino zeros metinaro ho Francisco Malcura agora serviço ao Ministério de Negócios Estrangeiros ser na Roma inglês diagbe jornalista sira Baixa Santa Cruz, né? Cernero, colhi, a mim, recordo, né? Viva, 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 la parapa. Momento, né? A mim, não indica, que se cara, é uma militar, não é isso, mas que a mim, não é rastelar, mas a mim, bote, mate, a coisa, muito cleta, né? Então, né? A mim, emoção, te teves, né? Situação, ainda, né? La para. La para, toba, já, saudoso Sebastião Gomes, ninha, aifuna, semana, ainda, né? Mas bem né orientação né orientação com se comando né situação ainda né o ensama kita bela aproveita para depois a famosa demonstração então calam a mim né a mim organização usa total né preparado a mim pinta espando pinta farda a mim reculhon a mim pinta já a minha primo ida reculhon Marito Moraes Minha pai né, é uma funcionário, mas minha mãe né, é uma dia senhora da que dia que teves, cala minha mãe tem forrando a mim para depois a mim dela pinta espando, pinta farda cira de lurico a sua né, a mim rode usa, a mim pinta e culhom. Então, da der san, how hader tarde,
ao haver tarde para a demonstração, né? 6 horas ao haver manhã, ela já tem outona. Ela já tem outona, atrás de calça, ela é oficina, fará um outro, não sabe o outro, né? Se maluxira, ela é barroso, e a comitê 12 de novembro, a uma foto, e a neba, jovem, e a anhás, Lore Bandeira Valentil, lá o relé, e a Ponte Caixa, o N, jovem, e Macau, jovem, e Macau, o car Bandeira Valentil, e a demonstração, né? Então, mas de, e a demonstração, né? A mim, lubo, que demac e cuslio. A mim, jovem, nessa que na carteira, né? A mim, que lhe malo para icos. Nema ka hau malzu agora polisi intelligent ni PNTL amano koko Manuel Saldanha Santa Cruz Edu Santana Maumbono ho joven na iru na entolo tama naran hau halu hatu hatona hau halu hatu hatona tama idari lau na hau kana hau agora lima puntaho nona mas amine ikusliu en cuanto Sira na bema colega sira na bema halaulu que já dia nona ia palácio governo ne oen codin dili ne oen ne amila hare tama amise ia be pela boha ne oen ponte kais bioskop ne oen amila o hansa amila o ne per hanu indian se matemos o hene tenge mate do ne ona ia amne hanu ine ma ke danere se bele lora ruma bel tifi do kasal bel bolo Companheiro Abono Mai Hene, Bele Russo, Zulio agora Iha Uir, Bele Bolo Sira Mai Russo, Ami Sirna Belau e Kusne. Ami Toi Palácio, né? Situação da Diácona. Palácio Governo, né? Situação da Diácona. A Toi Renebane, Amina Hirane, Amila, Amila Halaida, Amila Unenei, Nefatende. Ami Toi Renebane, tentara Timoro e Sira de. Itabolo de hembe tigabula serne oh porne ema tuna mono arbiro hele hene halai comesa situação de manas halai mas controlado na faten ne tamba comando da luta ne orientação ne mane situação tem hakmatek na faten então ami toi he mercado lama ne situação ne polícia hakar agora gedum budaya indonesia ne ulik porres indonesia mane Kilat começa a ser da ame. How ia colega ida, né? Colega mana ida. Carnaran macaualuha, mas nesse tolok ba pasira. Né, mas nesse tolok ba pasira. Mas continua a situação de mana. São os obtele, né? Membro jurado, né? Na Ihat Mac Mate, Mate Iha Santa Cruz, na Irua Canek. Na Irua Canek, né? Ida Maca Pedro Tillman, Ida Maca Acom Balidi,
nai hap matene ida maka Luis stado nini Allen ida maka ami bolo de Juli Lagamata ko nairuatan mawale nairuatan mateha masakre 12 novembro ne la konto agora familia sida ukhetan Juli ne mane isimbote de ne escola sama Santo Paulos hanon ida ne ton kono ba masakre 12 novembro ne momento ita ultrapassa no sacre 91 nian 12 novembro ia bana carreira serviço nian e haurona que ia biografia moste mi tua ia momento de entrevista nian quando a participação ia serviço e hakar hus de desafios saira ma ita bota soro ia momento depois de um ano a rua de serviço nian de acabamento no tempo né mas de depois de 12 de novembro 92 maio em 92 vai passar a copa sus caramba que castigo fali SGI durante fulano am castigo SGI depois de dane 94 95 casos ninja moço e redile hau mak autor primeiro né actor utama ba casos ninja né tur copa sus sira hateta tamba hau mak hau maka kua milisi mahu Indonesia ne ninia tilo ne hau makua iha kintal bot tamane kopa susira karne hau turlolos ne hau mate ona iha momento ne ba maibe gracias a Deus kala mate bia sir tulu hau be sir la oho hau mais hau ba komarka bekora hau tama komarka durante tina rua fulan nen iha bekora hau sai mai depois hau kabe hohanea a minha esposa, a minha rocaben, eu começo a Hanoi nona. Enquanto eu caben, a minha fericuan, a família sira sinti larantarido, né? Tambasama mane badiuida, mane na cartenida, bele mai caben, a minha um feto. Eu sei Hanoi, ela é o momento quando eu caben, a minha fericuan, a família balum, patete de hankatak, o lori saida, ma catofohan, a minha um feto. Ia momento ne awa tete ba familia sira dengan kata uluri balos palos foham batar mai be gracias a Deus ne maromak ne mate bian sira uma ho ai los palos ne tulun hau kabe 23 anos ona grasa ne sempre iha tamba hau ne fen apoio hau e mate bian sira rai lulik Timor Leste ne sempre fo apoio ba hau enquanto depois de Timor ukuang e processo e tem luta mas então CNR tem tempo hau envolve ativo e processo lugo que dá mas então embaixador Mansana na Jakarta e Salemba fila fale mais de hari presidium juventude Lore Kwasuain e CNR tem ocos é boa dar aqui talo hau halo e processo luta da libertação da pátria depois a luta da libertação da pátria remata e 2001 atau tahun 2002 momentu ne CNRT atau bubarona CNRT de resistensi ne atau takaona ami untayet masa transisi untayet primero ne atau kria ona Polisia Nasional Timor Leste hau iha oportunidade hetan oportunidade si Mandavit Simenes kamarada David Simenes mandati ami lugu kita ami jovem quase rua nulu racing atau total nulu tang hepan rekomendasi spesial para atau tama polisi hai ini momento ne hau hatete bahana ferikuan hau lakoi tama polisi hau akara ba iskola hau kontinua bahana iskola entah 2002 2003 hau hu iskola hau hu iskola tama hi undil depois undil hi problema hau ba unpas remata hau ne licenciado depois eu continuava escola mestrado em Indonésia e com isso mais eu rematava um estudo enquanto a escola eu era licenciado livros oportunidade de nem eu quero agradecer né eu quero agradecer ba colegas companheiros camaradas sirnebemaga foi apoio eu durante a escola eu belo teme a mãe em sirnene naran hanasan camarada Oscar Lima ne ajuda hau sosa livro fo hau camarada Amat Alkatiri sosa livro fo hau
matebian ni mau buat katuaza ali alkatiri nemos fosan kuasa $60 ida durante ho tina lima ya iskola umar alkatiri siras tamasama sir fosan na bahaw tamasira rehaw zoven di aki de pasado sir konesi hau ya pasado mausiko Francisco Calvo Adelay agora atual secretário geral CNRD agora tatete ni nara no tamba Presidium Juventude Lore Kwaswa Nabe Ami Hari Iha 98 Ne Hari Iha Francisco Calvo Adelay Ne Uma Iha Audian Ne Historia Ida Ke Itala Bele Nega Mas Ke Iha Situsaun Lubu Kira Mabe Ida Ne Realidade Nebe Hau Tengke Hatete Saiha Ne Ni Amos Mak Fo Apoio Hau Sinora Ida Ema Mayus Australia Sinora Vicky Chon Agora Iha Ministério Educação Ministério Negócios Estrangeiros Sira hoto maka fo koraze mai hau atu hau iskola to remata. Anta hau maske hau iha fe nona iha ua nona mas hau sira fo apoio hau kalan kalan hau mos ba servisu sosina per depois hau bele kontinu hau na iskola to remata. Depois de... I hana in tamba tempo atu hus mensaje husi pa anus ba o insai sira nilistu joven sira nebe dadaune dure a carreira escola ninian. Oi te bot ne mensagem ba sira nu nimas ba wan sira ne beda dauni eu estudio con a baita bot ne experiencia durante ne dia ka depois de rematar un estudio ha i ha comece ha un servicio i ha governo ba ya cuatro governo constitucional ha ajuda una hanesan adjudicativos asuntos legales ne ya quinto governo ha con la responsabilidad o si partido ha tan confianza en su partido Hau ba asesor legal ba secretario estado senhor Meta Malik nian ba asuntos combatentes la libertação nacional nian hamoto ko secretario estado atual ba asuntos segura asuntos segurança civil senhor Alessandrino Xavier amnero mag asesoria hena ba e sexto governo hau asesor legal ba ministério comércio e indústria ba asuntos inspeção economia alimentar e sétimo governo hau na fate ministério comércio e indústria assessor legal ba assuntos legal nem liu ba direção administração finanças e o oitavo governo agora o nosso assessor legal ba sua excelência secretário estado juventude e desporto senhor Nelo Isaac nem ba assuntos legal nem mensagem nem beha o cara que ela ba alin sira uansira jovem liu né liu maubere uansira mau bere ki ak ni wan sira hame sa hau atu la bele pasa semangat kata iskola iskola na faten tamba ita iskola so ita matene gdeit maka ema la bele sama ita ita matene gdeit maka ema la bele ukun ita ho kakutak so ita ne matene gdeit mak bele lori ita babuat nebe ita hakarak la bele la kontempo babuat nebe bele lori ita ba situação inda nebe ita lakon oportunidade hodi participa ya proseso construção estado ninian ida ne importante au nen ida ne hau bele rai hela ba uan sira ba alin sira hoto atu uza hana sambuka ida tama timor ita nyan se ita lakoi se ita hakarak orin loron ita bele kolian ko emosan ita den Oh, look la koi ukuan, mas oh loron o goza. Nia goza tamania matenek. Se ita hakarak goza, ita sira nebe resistensia niwan, ita tenge iskola per matenek. Matenek leit mak ita bele bersai no ema. Se ita la matenek, ita mak hakarak fo oportunidad de baima. Ahonen, ne emosyon ituan, ne desculpa, mas ne emosyonal. Hau kulia buat ne hanesan, emosyonal. Maide se karek hau kulia hanesan, líder ainda há um indiano Timor italiano hoto mas ita hamoto desenvolve Timor oan baoin Timor leste baoin obrigado e obrigado barak ba panos ninia presença aí a televisão educação e lilia programa realidade tem que estar hoje a boa nia história a boa nia experiência moris nia belefo mos motivação ba foi insaisira adver banatir mesmo que seja lá rola parte e a funo 24 anos ma besira agora hola parte ya prosesu toma atolori Timor bele mamur stiak e telespectadores televisão educação to banemak nini no rohan baitina programa realidade en katak programa de ne bele fo
matenya ke baita bo sira liu sia masel kne experiencia di liu itene fontes pa anus ninian en kata ba malu sira iha hanun ruma ia sugestan ruma belefo manda mensajem ba ia pagina Facebook TV realidade en kata ho program lene bele tulita bo sira ia momento leno no belefo reflexan baita bo chene moris usi studio TVA hau Mario Martino Amut ho equipa toma crel de Adnian, a todo obrigado Barak e adeus, ba ita bocira.